a partida aqui, Bebeto Cartagiano. Thank you.
sabe qual é o projeto da região. Aí é o primeiro dia, não é o saco, é o foco. Bia é o professor. Valeu, meu querido, amado Toscano. Um abraço, a gente se encontra em breve. Certo? Obrigado aí pelas palavras, viu, até que as mais estamos acompanhando em toda a sua Paraíba. Oh,
Thank you.
Thank you.
Terminando aí a segunda fase, né? Quando terminar a segunda fase, o jogo vai encerrar as lives, né?
iniciar uma nova live em carro pela terceira fase. Obrigado, seja bem-vindo. Well, seja bem-vindo. Tem minha permissão aí, tá jogando agora Dudu. Tá jogando Dudu e Luciano, jogão. Também tá ao vivo aí, ok? Obrigado, João Lima.
Essa live, porque sei lá, vai descarregar, mas só que pode ser.